E aí, Carlos, como é que tá, velho? Ai, ai, que delícia! E aí, dininhos e dininhas do meu Brasil. E aí, Gorillaz? Bem, guys, hoje livezinha rápida, velho. Eu não ia nem fazer live hoje. Eu tô muito cansado, ia tirar o dia todo pra só descansar, velho. Mas. Aí eu falei, mano, eu já dei uma descansadinha, então vou abrir uma livezinha rápida. Mas tá de noite. Então, descansei um pouquinho, depois eu descanso mais e tal. Vou. Live não vai ser muito longa. Essa hack só nos pulos ninja. Essa hack aqui, velho, tá bem legal, cara. Bem bacana. Bacana! Estupendo! Não, relaxa, Xinxin. Relaxa, mano. Hoje eu vou ficar de boa. A live vai ser bem curtinha. A live vai ser bem curtinha. Só pra dar um alô pra galera mesmo, cara. Pra quem não sabe, ontem rolou evento no canal da comunidade. Quem não assistiu, assiste lá. Procura no YouTube aí, Kais Brasil. Procura no YouTube não, já já eu mando o link pra vocês, mano. Já mando o link do canal pra vocês, ou se alguém tiver aí que puder mandar também, vai ser de grande ajuda. Tá, essa parte aqui, eu realmente não entendi, cara. Se eu tenho que tacar pro alto ele, eu acho que sim, né, mano? A parte ali eu não entendi muito bem. Rolou um evento ontem, eu narrei uma racezinha que rolou ontem, de Kaizo. Ficou bem legal, cara. Quem não assistiu, assista. Foi bem nice, cara. Um Cocas fica desaparecido quase 5 anos e quando volta o Dino nem nota. Que é isso, Cocas? Faz 2 dias que eu não faço live aqui também, mano. Como é que você tá? Oi, Dino e Dinos. E aí, Mari, como é que tá? Novo Battle Royale na neve, Dino Simulator de ca... Dino Simulador de caminhada aqui na minha cidade. Que? Aí tá nevando, velho? E aí, Otaku, como é que tá? Aí tá nevando, mano? Holy Claudius. Essa parte aqui ficou meio cagada, velho. Às vezes tem que dar uma resetadinha ali. Oh, dei mole. Uma vez por ano neva? Que da hora, velho. Mas deve ser horrível, né, cara? Deve ser um frio
Dá desgraça, velho. Quando a gente tá com calor, a gente fica desejando neve. Mas quando, velho, quando tá frio, velho, a gente fica desejando calor. Porque é isso aí, velho. Frio nem calor é ruim, velho. É bom, quer dizer. O bagulho é temperatura corporal. Isso que é delícia. Eu não sei o que eu tô falando direito hoje, guys. Me desculpa. Me desculpa. Parece uns abobados 3 da manhã. E você é o primeiro, né, Xinxinha? Tá lá, junto com a galera. Você é o primeiro. Vender sua alma pra comprar um notebook? Ah, por que esse aqui é um notebook, cara? O que que tem que ser um notebook? Por que não um PC desktop? Eu acho que eu tenho que tacar pro alto, mas eu não posso pular antes. Tem que pular depois que dá a travadinha. E aí, poderosíssimo Germano, como é que você tá, meu amigo, meu brother? Pessoal que tá chegando, mano, poder deixar o like aí, eu fico feliz, velho. É porque notebook, velho, pela portabilidade, ele costuma ser mais caro do que um desktop, entendeu? E aí você paga pela mesma configuração de um notebook. É, de um muito mais caro. Pera aí, viajei. Você paga muito mais caro pela mesma configuração de um desktop, tá ligado? Que poderia ser mais barato se não fosse um notebook. É isso que eu queria dizer. Notebook é se você precisar da portabilidade que ele oferece, mano. Tá bem? Ah, então delícia, cara. Então, delícia demais. Olha, volta tudo de novo. Pulei ali despreocupado porque eu pensei, ah, ali deve ser um save, mas não é. Tem que ser na hora, velho. Tem que ser assim que eu chegar, senão a plataforma não dá tempo. Mas se for ver, notebooks já tem monitor, teclado e mouse, trackpad. Ah, mano, eu já tô. Eu tô considerando tudo, meu brother. Tô considerando tudo, cara. Não tô considerando só o gabinete, tô considerando todos os itens. Que não roda nem atualização. Aí complica-se. Xinxin falou que vai vender a Steam dele pra poder comprar um PC gamer. Boatos. Boatos que rolam por aí. Eu não sei o que que eu fiz naquela outra vez. Nessa parte aqui.
Então eu vou tentar inventar outro bagulho. Mas não é difícil, é realmente só entender aquela parte ali, velho. Eu só não entendi aquela parte, mano. Mas a fase não é difícil não, velho. Bem tranquilo até. Realmente só aquela... Oh! Aquela parte ali que... Tá complicando um pouquinho. Dá só o pulinho. Dá um pulinho menor. Minha Shin não vale quase nada. Ah, não deve valer não, Shin Shin. Não deve valer não, meu brother. Holy. Shin Shin tem todos os jogos da Shin, velho. Todos os jogos, velho. Nossa. Aquela parte ali eu realmente tô embananado, cara. Tô embananado. Ó, tem um recover bonito ali. Dezembro? Nossa, e aí, Digidinho, como é que tá? 20 de dezembro, mano. Caraca, eu também quero, hein, velho. Também quero. Vai rolar nosso co-op, hein, Xin Xin. Nossa corridinha poderosíssima. Poderosíssima corrida. Não, também, velho. Também tô animado, cara. Pulando muito alto, cara. How many times? E aí? Pô, Berg, ontem rolou race, eu narrei lá na Kaizo Brasil. Postei o link depois lá no Discord. Falei, ó, pra quem não viu. Cadê que o Berg assistiu? Não assistiu nada, velho. Não assistiu nada, mano. Eu fico como? Poxa. Tite. Ah, deixa eu ver o replay aqui.
Dá pra comer o foguinho de frente, velho. Não, eu tenho certeza que tem um jeito muito fácil de fazer isso aqui, porque essa hack é fácil, mano. Essa hack é fácil. Eu sei que eu tô morrendo aqui porque eu justamente não entendi ainda, velho. Mas eu sei que tem um jeito tranquilo de fazer isso, mano. Só não descobri como ainda, mas. Será que dá pra fazer assim? Meio que ele caiu ali, né, mano? Não sei. Comer o ladrão de frente. Não precisa jogar o Yoshi. É, percebi, mano. Só tem que pegar mais impulso ainda, velho. Do que eu tô pegando. E aí, fantasminha, como é que tá? Eu acho que assim fica um pouquinho complicado, velho. Dino, fazendeiro que fazia queijo acabou criando novo queijo. Ele percebeu que, para servir esse novo queijo, ele precisava de muito espaço. Qual no... Que nome ele deu pro queijo? Precisaria de muito espaço. Requer chão? Não é requer chão. Não sei então, cara. Queijo parmesão. Beleza, cara. Beleza, cara. Esse foi o Berg, pessoal. Muito obrigado. Muito obrigado. Sinceramente, não sei o padrão ali, velho.
Ah, não acredito que eu morri aqui. Droga. Tem uma do Zelda, mas acho que eu não entenderia. Não entenderia mesmo. Não, só não entenderia. Ah, uma fase fácil dessa, bicho. Como é que não passa? No final das contas, meu primeiro jeito ali tava certo, só que... Tá. Labyrinth Abyss, fase da água que eu estava evitando, mas não consegui. Uma fase espaçosa da água, né, cara? Uma fase espaçosa, eu diria. Ops. Pro Makaizu? Não é assim que se faz. E aí, Sara? Sim, Sarinha. Fiquei 2 dias. Ontem rolou race lá no canal da comunidade, mano. Inclusive, quem não segue o canal da comunidade ainda, do Kaizo Brasil. Quem não segue, não. Quem não é inscrito lá, eu recomendo, mano, que se inscreva. Deixa eu até pegar aqui agora o link. Kaizo Brasil. Eu narrei. Quem quiser ver, Dininho narrador. Dininho narrador. Assiste a race de ontem, mano. Tá aqui, ó. E essa camisetinha aí, é camisetinha nova. Eu estreiei ela essa semana. Quem gostou, digita um. Eu achei que ficou bem sensual. Crossfiteiro, é, só que só a camisa mesmo. O chassi de grilo continua aqui. Merda, é essa, meu parceiro?
Merda é essa, meu brother? Eu precisava dele? Ih, eu acho que sim, hein? Oxi! Eu acho que eu precisava dele, cara. O chat do YouTube tá ficando tudo preto e depois voltando. Gostei dos matinhos que tem nela. Dino fica bem com roupa preta? Pô, obrigado. Ah, vou anotar aqui, ô Tuca. Lembrei da música do não é Jorge Benjor, não, é... Esqueci o nome dele, cara. Ah, não. Por que eu fui correr? Agora eu tenho que lembrar o nome dele, senão eu vou ficar com isso na cabeça. Luiz Melodia. Música do Luiz Melodia. Então o Dino é assaltante, mas é claro, né, cara? Eu sou carioca, poxa. Que imbecilidade a sua, cara. Como que eu não seria? A gente tem curso disso na escola. E aí, Nadalzeira, como é que você tá, meu brother? Oh, isso me mata instantaneamente. Eu tenho quase certeza que eu tenho que levar isso pra lá, velho. Ah, não, velho. Proerd invertido. O famoso Proerd invertido aqui no Rio de Janeiro, né, velho? Como realizar um bom assalto? Ética no assalto. São as aulas que... Ah, meu... Papai Noel. Dino Pointer. Dino Pointer. Acho que eu abri o bot e esqueci de conectar, como sempre. Isso é normal, coisa da vida. Acho que não vai dar tempo, que eu fiz merda aqui. Ah, até que deu. Acho que dá pra eu ficar aqui, ó. Mas tudo bem. Putz, deu ruim. Como é que eu vou passar aqui? Deu bom. Não, dei molinho, meu nego. Molinho, meu criança. Tá vendo bem? Primeiro vamos até a sala do diretor ali. Ah, eu precisava beber água, guys. A garganta tá seca, seca. Vou morrer aqui, eu vou lá pegar uma água. Tá. Já volto, guys. Thank you.
É o time de fazer isso, não sei por quê. I don't know why. Nossa, já tô fazendo live há 32 minutos? Nem parece, velho. Parece que é bem menos, parece que eu comecei agora. Caraca, tá muito calor, guys. Holy. Fui testar ele. Conectar o bot aqui, guys. Conectei. Pronto. Pra quem tem envergadura moral, você não tem. Não entendi essa parte, sinceramente. Ela tem zero dificuldade, ela só realmente te atrasa, velho. Ah, não, dei mole. Acho que dá pra resetar, peraí. Tem que encaixar gostoso aqui. Interessante aquela parte. Pena que é muito longe, né, velho? Fase da água grande é meio bosta. Era pra ir no primeiro ciclo, onde eu não tinha spawnado ainda a... O Torpedo Ted. Poderosíssimo. O peixe cai dentro da água, mano. Vamos questionar o Mario, cara. Sério. Pela sanidade de todos. Deixa o Marinho ser como ele é. E aí, Rui, como é que tá?
Desculpa, guys. Hoje eu não tô triste, hoje eu não tô desanimado, só tô cansadaço mesmo, cara. Como é de costume. Não é nem fazer live hoje. Ah, oh, baby. Não é nem fazer live hoje, mas... abrir uma live rapidinha aqui pra... só pra matar a saudade de vocês. Bosta. Também porque ficou com medo de ficar um tempo sem fazer live, né? Aí vem surpresinha. Não, não. Isso aí só funciona com o Furious. Ele tem namorada, né, velho? É um novo recorde isso. Acho que é. Me parece ser. Categoria Rap Percent. Olha aquele peixe ali, pronto pra me trollar, velho. Nice. Nunca ouvi falar. Aí sim, isso é um other level, cara. Auto scroll rápido. 24 likes, muito obrigado pelos likes, guys. Ops. Alto socorro. Aí sim, aí fica interessante, velho. Outro escola. Eu gosto desse background de barco do Mario World, eu gosto. Background de barco naufragado. Acho bem legal. Por que que eu não consigo mais passar aqui? Aquelas paradas que a gente faz de primeira e não... não tem noção da dificuldade.
Fazer um treinamento de controle aquático. Treinando suas habilidades de controle de natação. Oh. Trompete, sim. Sempre rola trompete. Droga. Ops, nossa, eu morri de maneira imbecil, hein? Oh. Ah, tá, tem que pegar, tá. Droga. Tentei ele não subir demais, acabou que eu nem subi. Fuck. Ops. Pegar e ficar segurando pra baixo, senão o Mario sobe. Beleza. Beleza, guys. Oh, guys! Pera aí, deixa eu consertar minha cadeira, velho. Quem sabe o drama da cadeira... O drama da cadeira é real. Na hora que me escutar. Fuck. Por que aqui? Não entendi. Por que? Eu tava apertando pra baixo. Agora eu buguei. Sinceramente. Tem que soltar antes? É, pode ser, pode ser. Dá, o Mario passa. O Mario passa do bagulho. A velocidade dele ultrapassa o bagulho. Wow.
Ah, eu tinha que subir no cano. Era do jeito que eu fiz mesmo, mas por algum motivo daquela forma não naquela hora não funcionou. Famosa Rosângela, né, velho? RNG. Ah, droga. Oh, fuckless. A bosta é que o calor tá voltando, guys. O calor está voltando com força total. Que eu larguei, velho? Tá mó quente, Madison. Mó quente mesmo, velho. Eu esqueço de uma coisa, eu lembro de uma coisa e esqueço de outra, velho. Muchas gracias, Paula. Muy bienvenida. Cara, meu coração tá doendo, velho. Acho que eu vou infartar ao vivo. Eu rapidamente subi ali pra pegar o cano, mas acabou que eu bati de cabeça na Mantir. Vai. Soy de Peru? Eu soy de Brasil? Yes! Yes! What? Não! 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 Não, não, não! Yes! Ah, castelinho. Vamos lá.
Castelinho costuma ser legal, cara. Valeu, Josué. Obrigado pelo GG. Ops. Ah, fuck. Notei que ali era lava, mano. Oh. Te dou o chá. Sai cheio de maionese se quiser. Sacanagem. E aí, Tuca? Muito obrigado, Isaías. Valeu, mano. Oh, oh! Surprise! Não, por que que eu fiz isso? Beleza, Tuca. E melhorou ou ainda não fez efeito? Ainda não deu tempo de fazer efeito? Ouça o Mario fazendo poc poc no na Shell que vai melhorar. Como ser elegante, que bosta. E você leu lá sobre os lutadores de sumô, Tuca? Fuck. O chat tá sumindo, velho. Eu vou dar pop-out nele. E aí, Top Games? Brabo, né, o... O Tuca. Ah, odeio quando eu fico morrendo em coisa fácil, velho. Dá uma agonia.
Soy del Rio de Janeiro. Chamar o som porque quando a gente cobre. Caraca, bag, essa foi ruim mesmo. Tô fazendo, velho. Ah! Tá. Eu não sabia o que tinha, eu tive que me sacrificar, eu não sabia o que tinha ali. Valeu, Pedrão, é nóis, cara. Tamo together. Não! E aí, Zinaldo, como é que tá, meu Bruno? Que tá suave, velho. Que tá suave. Nossa, tem uns cupim aqui, velho. Tem uns cupim aqui subindo na minha perna, mano. Aí deu ruim. Aí deu ruim, guys. Depois de ver o Face é coisa séria? Ok, vou ver agora. Então. Shiro, depois a gente conversa, velho. É assunto meio longo, é, um pouquinho. Ah.
Fuck, tem que ir pra frente forever, cara. E aí, Léo, como é que tá? Poderosissimamente. Oh. Eu queria jogar a hack do. Da Blind 2, que eles deram um remakezinho. Não te cansa da mana, não. Estamos acostumados. O canal é só disso, Paula. Estamos muito acostumados. No último pixel. O pixel do pixelância. Tinha que ter um pulinho cretino desse, né, velho? Pulinho cretino, meu parceiro. Hashiro tá jogando bom de guerra agora. Tá jogando bom de guerra. O dia que eu me inscrevi no seu canal, você tava jogando GTA V. You serious? Eu, de fato, joguei GTA V uma vez por mais de meia hora. Fuck! Tu viu a race ontem, mano? Aí da hora. Aí é da hora, hein? Oh! Tô muito cansado, guys. Isso, backward, meu brother. Backward. Esqueci o que eu tava fazendo ali. Eu fiquei sambando ali e é nóis.
Droga. Não, nada de atualização da Nvidia. Nada de atualização da Nvidia. Sai daqui. Isso não é a hora. Tô jogando Mario. Pra que eu quero placa de vídeo? Parece que é burro. Castelo é muito fácil, cara. Se tivesse acordado, talvez eu já tivesse passado. Meu amigo, o que que eu tô fazendo? Uau. Não. Morri pro Doritinho, velho. Famoso Doritos. Fiz um setup diferente ali, mas consegui executar. Não, velho, de novo, animal demais, cara. Holy, quase que não deu, hein? Caraca, mano, eu esqueço essa parte, velho. Caramba, não consigo mais dever um Doritos nos espinhos. É um caminho sem volta, cara. Caminho sem volta, lamento lhe dizer. Aê, pô. Porra. Nossa, velho. Ainda dava pra morrer, cara. What? É um Yoshi louco. É um Crazy Yoshi, velho. A Wendy. A Wendy é um Crazy Yoshi. Tá. Tem que pular ali, beleza. E aí, Renato? Aí se ferrou, Tuca. Oh, fiquei peso.
Fuck. E aí, Edu, como é que tá? Aí ele fica aparecendo na pontinha, cara. Que desgraçadinho, mano. Putz, agora ele apareceu do meu lado e eu não vi. Tranquility, tô tranquilaço, mano. Tranquilaço. Tô um pouquinho cansado hoje, mas tamo aí, velho. Marcelo Vieira Fernandes, muito obrigado pela inscrição. Seja muito bem-vindo ao canal, cara. Pam, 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 pam. GG easy. After seeing the key to your heart, the distant noise of the watcher's tears, you even feel as tall. You can see GG emotes that congratulate you. Sim, consigo ver os GG emotes do Jesué. E aí, Nando, como é que tá, mano? Vamos lá, a gente pula pra cá. Pula pra cá. Ops. Por onde você joga? Pelo emulador. Oh. Droga. Holy Marilene, e aí, Filipão, como é que tá? Droga. Então, Edu, digita exclamação jogar aí, mano. Exclamação jogar, cara. Tá no trabalho ainda? Putz. Eu tô cansadão, velho. Eu nem abri live hoje. Mas deu saudade das Marilene aí, tá ligado, né? Eu acho que se eu for direto, dá tempo, mano. Eu vou tentar. Imaginei. Só que eu tenho. Ah, não. Esse carinha precisa quebrar aquilo ali que ele não tava quebrando. Beleza, brother. Não, vem pra cá, meu. Meu, hein. Meu amigo. Oh! Vem pra cá, meu brother. Holy Claudius. Ah, fuck. Legal a fase, cara. Gostei. Fuck.
chamou? Não. Ah. O único que roda é o Sicari, que deu pra jogar de boa. Ah, de repente você não tá sabendo converter, Nando, na real, velho. Tem que fazer o patch da hack, né, mano? Ah, droga. Pulei errado, mano. Aí é Claudete, hein, velho. Aí é Marilene pura. Oh, fuck. What? Quase no checkpoint. Sim, quase no checkpoint. Não! Não, tava tão confiante agora, velho. Nossa, eu tava vendo já o checkpoint ali, mano. Eu tava conformado que eu ia passar por ele ali. Ai, brinquei demais. Droga. Pirulim, pirulim, pirulim. Mentira, atravessou, meu brother. Atravessou, meu parceirinho. Aí mentiu demais. Pra onde tu tá indo, mano? Pra onde o maluco foi, cara? Ué, aí lagou o menino. Fuck my life, cara. Yes! Ok.
Ok, boy. Uou. Não. Oh, não rolou. Fuck. Não! Ah! Nossa, a parte já vi um bloquinho azul ali, já tô triste já, velho. Já tô triste ali, mano. Ah. Não! Tá gostando, Atirson? Você tá gostando, mano? Muito legal, né, cara? Eu tô me amarrando nela, velho. Tô gostando demais. Tô jogando de boa aqui. No! Valeu, Carlos. Aquele dia vulgo ontem, né, cara? Como é que você tá, velho? Você achou, Atirson? Achei de boa, cara. Achei tranquilo, achei até divertida ela, cara. Bem fluida. Ah, foi. Foi ontem mesmo, é. Então. Então, né, Carlos? Vai. Vou pegar de primeira ali, mano. Se não pegar de primeira, meu brother, aí chora, velho. Aí meu cavaco chora, velho, pra valer. Fá. Não. Bem, guys, eu vou ficando por aqui, cara. Hoje eu não vou abusar. Livezinha rápida, como eu falei pra vocês. Eu nem abri live, mas, sei lá, descansei bastante. Então, deu pra abrir um pouquinho de live aqui pra vocês. Amanhã estamos de volta, descansado, começando às 18 horas, como sempre. A gente continua essa hackzinha aqui.
Beleza? Então, para vocês não ficarem órfãos de live, o meu menino Salomão está jogando. Tá jogando máscara, cara. Poderosíssimo máscara. Então. Ué, o que que houve aqui? Então curtam lá a live dele, mano. O link tá aí no chat, beleza? E é isso aí. Um grande abraço pra todo mundo. Boa noite, fiquem bem e até amanhã. Poderosíssimamente.